Pessoal, Garagem 85, um videozinho rápido aqui, mais um videozinho, para dar uma dicasinha rápida aqui de um problema de amortecedor. Pode acontecer com qualquer carro, às vezes você vai, isso acontece muito no Civic, o pessoal tem o Civic já é um carro que costuma dar o problema do coxim, né, dos coxins fazerem barulho. Esse aqui é de um Civic, só que o barulho não está no coxim, o barulho está no amortecedor. Então aqui, ó, se você ressaltar que esse carro é um carro rebaixado, tá? Isso aqui é um amortecedor cortado, então ele já foi mexido, esse tipo de coisa eu já nem gosto de pôr a mão. O que acontece aqui, ó, todo amortecedor ele tem um limitador aqui, quando a haste sobe, ela vai ter um limitador aqui, ela vai ter um limitador e provavelmente uma bucha em outro material que não seja ferro para não fazer barulho, para não ter ruído quando ele chega no limite dele, certo? Esse aqui no caso está fazendo, ó, barulho de ferro com ferro, ó. Isso aqui vira um inferno no carro. Você sai com o carro, um pouquinho de trepidação, ele já começa isso aqui, esse tuque-tuque, esse toque-toque aqui, ó. E é um verdadeiro inferno, entendeu? E procura daqui, procura dali, coxim não é, isso não é, bieleta não é, e o barulho tá aqui, tá no amortecedor. Eu fiz esse vídeo, eu fiz um outro vídeo, enviei para o dono do carro porque ele colocou esses amortecedores preparados, né, segundo ele, há pouco tempo no carro, e começou o barulho e ele vai lá, o pessoal fala que tá tudo em ordem. Então é isso aí, muito cuidado. O amortecedor foi aberto, ó, tá vendo? Essa solda não é original, ó. Esse amortecedor é um amortecedor que foi cortado, foi aberto. Eu não quero nem comentar a respeito porque eu sou totalmente contra isso aí. Outra coisa, barulho também aqui no terminal, ó. Se você, esses amortecedores de má qualidade, gente, segunda linha, ele costuma dar folga aqui, ó. Você pode ver aqui, eu vou até bater. Então, se você pegar um terminal bom, colocar aqui no alojamento dele e fizer isso aqui, ó, ele fica. E ele não sai mais, você pode vir aqui com a mão e puxar, você tem que pôr um sacador. Você não precisa nem bater com o martelo, você bate isso com a mão. O cônico dele vai travar. Se a peça é boa, é nova, ela vai travar. Esse aqui, ó, você pode bater com o martelo, fazer o que você quiser, ó. Ele tá solto, o cônico tá solto aqui dentro. E olha aqui, ó, tô empurrando ele para baixo, ó. Olha o barulho. Isso aqui, o cara troca braço axial do carro, troca o diabo no carro, troca terminal, braço axial, mas não troca o que tem que ser trocado. O problema aqui é no amortecedor também. Aqui, ó. Aqui, se eu colocar a porca e apertar, esse barulho na mão vai parar, na mão. Mas no carro ele não para. No carro não tem como comparar a força de uma mão aqui, da mão da gente, com a força do carro, certo? Então isso aqui, ó, essa folga não pode ter. Isso aqui não existe, ó. O cônico, você colocou ele aqui, ó, ele não pode ter folga nenhuma. Então, de repente, você tá com um problema desse no seu carro aí, ó, e não sabe como resolver, tá ok? Então era só essa dicasinha aí, ó. Esse aqui tá resolvido, já achou o problema. O dono pediu para fazer um vídeo para ele, levar o vídeo lá pro pessoal que mexeu nos amortecedores. Espero que eles resolvam dessa vez, porque o carro dele tá todo em dia e o maldito do amortecedor fazendo barulho e eles falam que não tá fazendo. Mas Garagem 85 011 4964, já gravando aqui 8h15 da noite, 6710. O meu e-mail mecanicohelp@hotmail.com, WhatsApp 011 981 637546. Até o próximo vídeo.